After spending some time in UK without going home, I started to miss my family. So I decided to buy a ticket to my hometown back in Portugal and surprise them. And now, because it's summer, me, my brothers, my mother and his boyfriend decide to go on a family vacation. Já estou farto. Queres água ou não há água, Sofia? Já acabou. Não sei. Não, não há, já acabou, Sofia, desculpa. Pronto, pronto, eu vou. Pega. Olha a tua pequenina. Falta muito. Duas horas e uns trocos. Porque eu sei que é aqui. Direto à piscina, direto à piscina. Ah! Lá atrás. Olha, vamos passar embora que já estava a estar aqui. Oh, menino, sai daqui. Guarda, guarda, guarda. Eu vou ver. Sofia, queres vir? Vamos. E vou mergulhar agora? Não, não vamos, não vamos. Pronto, ele está todo cagado do caraças. Eu não estou cagado, eu estou todo cagado. Ele já está todo cagado. Pronto, ele também tem medo de dormir na sala, então ficou a dormir aqui. E eu tenho que ser o pai destes dois e pronto. Tu estás mais borrado. Eu não sou mais borrado. Ele é mais borrado. Coração onde está chamo casa. Borboletas na barriga sinto. Nunca quis saber como isto acaba. Eu só vim mesmo a dropar o ciclo. Coração onde está chamo casa. Borboletas na barriga sinto. Nunca quis saber. Olha para ti, mano. Eu na cabeça de peixe. Proibido animais, não podes entrar. Eu não sou um animal, eu sou um Pokémon. Você me rega. Ei, bro. Elas vão boa água, bro. Porquê? Está grande a briga. O quê? Não, vamos à água, mano. Nem que seja só para dar um mergulho e vazar. Que é essa? Está bem bola! Olha, bora mergulhar! O objetivo é literalmente entrar, dar um mergulho e bazar. Então, bora! Mas, queres ficar? Um bocadito, as minutitos. Não tens lá a base. Ainda tremei de frio, só se nas bases. Cadinho! Oh, mas vamos ao mergulho! Frio. 3, 2, 1. Coração onde está chamo casa, borboletas na barriga.